questão assim do realmente do reuso da água, porque a gente vinha observando que a gente colocava água em tanques para armazenar ele durante a noite, para no outro dia pela manhã a gente fazer irrigação. E essa água ficava lá ociosa, né? A gente teve uma ideia de exatamente colocar o peixe e a gente fez uma grande descoberta, porque a nutrição que esse peixe joga na água, que as plantas absorvem e que a gente consegue ter economicamente para projeto de irrigação, a gente já consegue ter um avanço economicamente muito grande, porque você não precisa estar usando adubo químico, né? Aí você consegue ter uma grande qualidade na produção, né? Certo? A gente tem uma grande qualidade, isso sem custo, né? Porque é o peixe que, através das fezes, resto de rações, que decanta e que vai para a irrigação. Hoje nós somos uma cooperativa, precisou também dessa organização, porque a gente não tem que ser organizado só na parte de produção, nós temos que ser organizado em todos os aspectos. E um dos aspectos importantes para a questão da comercialização, o que a gente fez aqui foi criar a cooperativa, que essa cooperativa cuida dessa parte da comercialização dos pequenos agricultores. Então a gente também tem que estar no campo produzindo, mas já de olho também no mercado. Por exemplo, o peixe surgiu também por quê? Porque é hábito também da nossa região comer o peixe vinha de fora. Então a gente está produzindo também principalmente por mercados locais da região. Como a gente produz algo de qualidade, que é as frutas e as verduras, e essa gente fica muito satisfeito, muito feliz, porque quem está nos alimentando dessa produção que a gente produz, com toda essa qualidade, é nossos filhos que estão aqui vizinhos na escola, é os filhos dos nossos agricultores, é o povo do Quixeramobim, de outras regiões próximas. A gente tem que fazer o seguinte, diminuir o consumo e reutilizar. Reutilizar a água do banho, reutilizar a água da lavagem do carro, a gente reutiliza a mesma água que a gente reutilizou no banho aqui. E outra, no plantio a gente faz a cobertura morta e também a gente passou a plantar em pneus também. Por quê? Porque no pneu ela passa mais tempo molhado, não evapora rápido a água. Então a gente vem fazendo experiência no dia a dia e a gente baniu ele de vez, né? A gente resolveu o quê? Plantar plantas, sementes resistentes ao solo. Também plantas associadas ao feijão, a macaxeira, o milho, hortaliças, né? Então isso aí você vai fazendo o ecossistema acontecer. Você atrai um inseto que vai se alimentar do outro. Então nós temos a joaninha, que é um inseto benéfico da horta, e que ela se alimenta de pulgão, ela se alimenta de outros insetos. Então a gente tem que plantar couve, que está ali a plantaçãozinha de couve, ele atrai o pulgão. Do pulgão ele vai atrair a joaninha para a horta. Então é um ecossistema. Fomos fazendo os experimentos entre a arruda, que além dela ser uma planta medicinal, ela também é repelente. Então, como a gente viu a infestação de pragas, a gente resolveu produzir, a gente mesmo produziu ela, colocou ela de molho, depois veio o hortelã, a pimenta malagueta, o alho, o cravo da Índia, que a gente foi fazendo experimento e deu certo realmente. E hoje em dia a gente produz em abundância e vimos que com esses defensivos que nós, agricultores, desenvolvendo na nossa propriedade, conseguimos aumentar o nível de plantio e de cultivo dentro da nossa propriedade. A bola de semente criada pelo Fukuoka, que é 80% de barro com 20% de matéria orgânica. A gente faz esse composto com água e esconde a semente. Essa bolinha de barro passa a ser o útero da semente. Ela vai ficar guardada ali, sequinha. A gente, quando termina esse processo de confecção das bombinhas, a gente armazena, deixa secar.
E perto da quadra invernada, a gente faz lançamentos em áreas degradadas. Então, essa pequena tecnologia pode mudar o mundo, pode mudar a forma de dialogar com as florestas, porque essa experiência já vem sendo vivenciada na Tailândia, em diversos países do mundo, e hoje está trazendo para a região do Cariri, replicando a experiência do mestre japonês Fukuoka, para que a gente possa, agora, a partir de agora, se preocupar em resolver a questão do planeta de uma forma simples, de uma forma pontual, de uma forma tranquila, de uma forma sistêmica, onde crianças e adolescentes estão construindo conhecimento a respeito da natureza. E é exatamente isso que estamos fazendo às margens do Riacho das Tibaúbas. Qual era o objetivo? É despertar na criança, certo? A importância da preservação do ambiental. Como? Fazendo com que essas crianças e pré-adolescentes conhecessem mais o Parque do Cocó, certo? E pudesse também se empoderar mais, certo? Para amanhã depois, quando adultos, quando adolescentes, certo? Valorizar mais o parque, ajudar a defender mais o parque da especulação imobiliária, né, do desmatamento, de incêndios criminosos que ocorrem em sua área. Então, o que foi que a gente percebeu? Que a comunidade do entorno, principalmente as associações do entorno, certo? Passaram a nos procurar mais aqui no parque, a telefonar para avisar para a gente que está tendo invasão em área do parque, certo? Laranjas, né? Querendo ali, grileiros, certo? Incêndios, certo? Ah, estão despejando entulho em tal área.